E agora per me è un piacere enorme presentare proprio a te Richard Thompson. Richard Thompson è il nostro direttore artistico internazionale e rappresenta qui in Brasile a nuova coleção High Visibility. We'll pass backwards and forwards. Okay. This is Vivian, who's going to help me speak to you. Eu sou a Vivian e vou ser a tradutora de vocês. I can't exist here without her. Let's move this way a little bit, because I feel as though it's over this side, so we should be more central. Ele está falando para mudar um pouquinho de lugar e ele está falando que não consegue viver sem mim quando ele está aqui no Brasil. Okay, I just want to explain what goes through my head to start with when I'm developing a collection. Ele só quer explicar o que acontece na cabeça dele quando ele está desenvolvendo uma coleção. There are two really distinct reasons for creating a collection. One being for the hairdresser, and obviously to encourage the hairdresser to use product. And the other is for the client. Então tem duas razões para ele criar uma coleção. Uma para o cabeleireiro conseguir usar os produtos, e outra para usar diretamente com os clientes. So it has to have an educational element that we can then pass on to the hairdressers that use AlphaPath. Então tem que ter elementos de educação para repassar para esses cabeleireiros com as técnicas da AlphaPath. And it has to have a beauty element that the client's going to relate to. E tem que ter elementos de beleza para os clientes se identificarem. So High Visibility was a very Milan-driven collection. Então a coleção High Visibility é uma coleção que lembra muito Milano. Milano, né, em português, desculpa. There's basically the inspiration was taken from a new area that's been developed in Milan at the moment in Porta Nord, which is one of the architect responsible is a guy called Fuxus. Então a coleção ela tem inspiração numa nova área da Itália chamada Porto do Norte, com uma pessoa que trabalhou muito a arquitetura do local que chama Porta Nord. No, oh, Fuxus. Fuxus. And basically, the area is very, very modernistic in its architecture. Então, basicamente, a área é super moderna, arquitetualmente falando. And so we took three different elements of what has been used in the architecture, one being rectangular or square, the other being round, and the another triangular. Então ele tomou basicamente três formas geométricas. As primeiras quadradas e retangulares, as segundas redondas e a terceira triangulares. And so we then linked the collection to that inspiration. Então ele liga a coleção a essas formas geométricas. And then brought the fashion in that was all Milan-based fashion designers for the clothes. E daí ele traz o aspecto fashion da moda de Milão para dentro dos cabelos. In hairdressing for the hairdresser, as well as beauty fair, there are basically seven techniques that create every haircut that is done. Para os cabeleireiros, existem sete técnicas que compõem todos esses looks que ele está conversando. And in this collection, we use three of those techniques. E nessa coleção ele usa apenas três. One, now talking technically. Agora falando um pouquinho tecnicamente. Because I know some of you here will be from hairdressing magazines rather than just beauty magazines. Ele sabe que algum de vocês trabalham além das revistas de cabeleireiros, vocês falam com o cabeleireiro, então às vezes tem que ser um pouquinho mais técnico. And so Skyline, which is the short blonde, is using square layering technique that's disconnected into two separate panels of square layering technique. Então o primeiro corte que chama Skyline, ele usa as técnicas quadradas de graduação quadrada, principalmente no topo da cabeça. Then the one that we call soft curve is using round graduation, which is graduation is anything that's under a 90 degree angle to the side of the head. Anything that's over 90 degree angle becomes layering. Então o soft curve ele usa as graduações redondas e ele está explicando o que é graduação. É tudo que é menos de 90 graus. Se passa de 90 graus, passa a ser camadas.
So basically, what you graduation goes that way normally, layering goes that way. Então graduação nessa situação e a camada para cima. And then the third technique, which is a triangular layering technique that connects both square and round layering technique, which is perspective, which is the long one. O perspective, que é o corte mais comprido, ele liga duas conexões. Então ele usa a quadrada com a redonda e daí ele consegue transformar numa triangular. And then obviously then we added color into all that to enhance the shape, to exaggerate the shape. So for instance with skyline we made it blonde because it kind of feels cloud-like and skyline. It's got a feeling with it being blonde as an exaggeration of that shape. Então eles trabalham muito com a cor juntamente com o corte, que é justamente para realçar o corte. Então ele está falando que no skyline eles usaram um super loiro, que era justamente para mostrar as formas do topo da cabeça. And then the soft curve, obviously, because it was a very definite outline, then we kept it dark, so we actually could see the outline on the skin. No soft curve, que é o arredondado, eles usaram uma cor bem escura, porque ele queria justamente mostrar o contorno em relação à pele. And then for me, I love copper hair, and when hair is moving and it's red, it looks fantastic. So I like always the long one to be copper, but we don't always do that, but obviously that's just my preference. Ele ama vermelho e ele ama um cobre, então na verdade o terceiro foi um gosto pessoal, então ele queria que o longo, ele adora quando o movimento da cabeça mostra essas cores mais vibrantes. Foi desenvolvida pelo nosso diretor artístico Brasil, Eliabe Moreira. Pensando exatamente em traduzir uma coleção primeiro comercial, que pudesse inspirar não somente cabeleireiros que gostam de cabelos curtos e cabelos também contemporâneos. E a busca foi baseada primeiro na tendência do próximo ano, no que a moda está falando na Europa do próximo ano. E teve três pontos ali, juntamente com a ajuda de uma pesquisa elaborada. Teve dois pontos importantes que nós buscamos. Primeiro, sobre o que estaria acontecendo no mundo da moda, e dentro dos quatro pontos, que seria esporte, que seria do ponto orgânico, que seria também do ponto andrógeno, tudo aquilo que pudesse nos ajudar sobre criar as formas. Então surgiu o Craft Collection, onde nessas inspirações do próximo ano será o que vai estar muito de volta para o mercado, que é os detalhes feitos para as pessoas, onde não existia essa produção toda em massa, onde as coisas eram feitas unicamente para cada pessoa, onde o artesanal era mais importante, né? Então foi exatamente ali que nós brincamos e que nós pensamos exatamente numa coleção que fosse desenhada para a pessoa, uma coisa muito mais personalizada. Cada pessoa tem uma maneira de traduzir a moda, independente se ela tem looks fortes ou não. Nós temos que olhar o cabelo, temos que olhar a pessoa e temos que fazer com que o cabelo e a forma que você imagina
possa dar certo para a pessoa individualmente. E os profissionais, eles têm que pensar individualmente em cada cliente que chega dentro do salão. A Craft Collection propõe três formas. E as três formas que nós buscamos, elas foram baseadas em duas estruturas: orgânico e andrógeno. No orgânico são as formas irregulares, são as texturas, são os cabelos mais naturais. O orgânico, ele fica muito bem para o dia, né? Nós podemos imaginar os penteados, como vocês viram no vídeo. Penteados, onde as pessoas casam durante o dia, tranças não muito definidas, não tão limpas, cabelo um pouco sujo, como se ela tivesse mesmo penteado o cabelo em casa. E no cabelo também, esse look que mostra muito mais naturalidade, mas que você possa ver as formas. E a androgenia já está sendo dita há alguns anos, há pelo menos uns 4 anos que nós podemos ver as tendências apontando para essa direção. Onde essa menina tem a cara de menino, onde os cabelos, as mulheres com esse rosto um pouco masculino, mas ao mesmo tempo sem perder de vista a elegância e a feminilidade. Né? Ela tem que ser feminina, ela tem que ser sutil, ela tem que ser linda, independente se ela tem uma maquiagem completamente marcante ou sexy, mas ela pode também estar com a maquiagem bem nude. Então nós conseguimos pegar 3 cortes, 3 formas, bem diferentes uma da outra, mostrando exatamente um link entre o andrógeno e o orgânico. Dos 3 cortes, nós pegamos o primeiro, que foi o corte chamado de elegante. O elegante, ele é um cabelo que tem uma base redonda. Está muito forte isso desde o ano passado. São graduações. O Richard também, na coleção que ele propôs, ele também tem um cabelo que é uma graduação redonda. E também nós propomos exatamente isso. Só que nosso ponto era como fazer um cabelo redondo casual para que as pessoas pudessem usar dentro do salão, independente se estejam no Brasil ou fora do Brasil. Vamos pensar um pouco na América Latina. Cabelos redondos para mulheres que têm rosto quadrado, rosto retangular, vai sempre muito bem. Bases bem definidas. Mas, ao mesmo tempo, não deixar ele completamente liso, como propõe geralmente a graduação. Deixar em cima com camadas. E essa camada foi feita baseada num desenho bem geométrico. Nós definimos uma geometria, um losango, onde quando você faz camadas, ele cai completamente regular sobre uma base sólida e redonda. E a franja simétrica, de curto para longo, dando possibilidade para ela ter o cabelo marcado, se ela penteia para o lado direito, e se ela penteia para o lado esquerdo, ele cai de curto para longo, bem suave. Ela pode usar atrás da orelha, ela pode usar o cabelo completamente rough, estilo bem desarrumado. E isso é uma maneira muito casual dela definir cabelos para cada dia, independente se clássico, independente se um evento um pouco mais glamouroso. No cabelo andrógeno, nós tivemos a delicadeza também de pensar que o nome poderia ser Delicate. Mesmo porque as linhas são muito delicadas e bem precisas. Cabelo crop, curto, muito curto. Isso é um ponto mais forte da coleção. Os cabelos curtos estão cada vez mais caindo no gosto das mulheres brasileiras. Elas estão descobrindo que podem ter cabelo curto, né? Elas estão descobrindo que podem ser sexy com cabelo curto. E que apenas está vestindo a cabeça, está vestindo nesse momento uma possibilidade de ser diferente através da imagem. O mais difícil do cabelo curto é você deixar ela com cara sexy feminina. Isso é o desafio. E também fazer um link entre os cabelos curtos e a tipologia do rosto e do estilo de cada pessoa. Por isso ela tem uma desconexão, onde ela cai bastante sólida a franja, embora seja o cabelo todo curto, em cima ele também é desconectado. Mas quando ela penteia para o lado oposto, ele cai de curto para longo, caindo sobre uma base curta, marcada e ao mesmo tempo soft. No alto, ele sai dessa linha reta geométrica para cair com um cabelo muito mais casual, muito mais estilo da mulher latina. E o look que eu mais gosto, embora eu goste muito de cabelos curtos, é o look da Unique. Como único, é um cabelo médio que pode ser longo, ela tem uma base muito clara, muito loura, e fizemos apenas algumas linhas assimétricas, desenhada geometricamente bem preciso, com um cabelo bem escuro, um cabelo 10, um cabelo louríssimo com mechas escuras, acinzentadas, grafite internamente. Para as melaninas dos cabelos do Brasil, que geralmente vão para o lado dourado e amarelo, isso caiu muito bem, porque as linhas cinzas sempre vão ajudar a esfriar um pouco mais, independente se o cabelo começa a ficar mais amarelo. E ao mesmo tempo ele cai de uma maneira muito natural, fazendo com que o cabelo fique completamente orgânico. Ele tem uma simetria de perímetro, um lado mais curto, outro lado mais longo,
Mas o grande ponto do corte é que o lado mais leve, o lado da penteia mais leve, esse lado ele está quadrado e está bem, bem leve mesmo, e de uma forma bem quadrada internamente, são camadas. Todo ele é cortado para dar um peso completamente orgânico e bem desarrumado para o lado oposto. Então ele cai um V, vocês viram na imagem, eu acho. Ele cai um V, pesando sobre esse lado, e ela pode pentear o cabelo para ambos os lados. Se ela pentear o cabelo para o lado oposto, essa área toda fica flutuando sobre uma base curta, desconectada, sem perder o comprimento. Todo o grande lance dessa coleção foi que nós criamos um penteado para cada corte, um penteado clássico. Porque o projeto é fazer com que as mulheres não tenham medo de ter cabelos curtos. Elas podem ter cabelos curtos independente se tem um casamento para fazer daqui a 2 meses. Porque os penteados que nós criamos junto com o Grupo AD, o Serginho Build, que é o nosso estilista que mais penteia, ele vai fazer penteados com coque, como se fosse um cabelo mega longo, usando apenas apliques para cabelos mega curtos. Eu acho que vocês viram no show ontem os cabelos que ele criou, sobre os penteados, foram baseados, exatamente criados para mulheres de cabelos curtos, ou seja, não precisa mais ter cabelos longos para você fazer um belo penteado. You're not fit to shine my shoes.